Em 6 de julho de 2016, o goleiro do UFC Wichita, Mark Wayne, marcou um golaço de sua própria área, surpreendendo a todos da sua equipe. He's got Jeffrey Jay running it down. He'll beat the keeper. The ball's gonna roll. Mark Weir! Mark Weir! Mark Weir! Mark Weir! The big shot! That is the goal! Just puts it in! Da skårer i Stavanger. Ops, det skal vi ha med Kevin Thomas der først. Se på keeper da! Bank! O goleiro norueguês Hakon Opdal do Wick Start, em uma cobrança de falta, fez isso. Opdal tá lá. To be good. It is good! Oh, it's incredible! Absolutely remarkable! The goalkeeper has scored! It's Brignoli! No dia 27 de julho de 2008, o goleiro da equipe Sub-23 da Coreia do Sul deixou o nigeriano Adamu perto. Viene el servicio, el grito, si se puede, el remate de Concha. O goleiro Petr do Manchester United, em 1997, fez algo que até mesmo poucos jogadores fazem. De 2019, na segunda divisão polonesa, aos 51 minutos do segundo tempo, o goleiro Wita fez o impossível ao livrar sua equipe do rebaixamento com este gol. Burkhardt, bola carne, Wita! E gol! Wita, Andrzej Wita! E Vitovia, Vitovia wygrywa, a właściwie teraz należy powiedzieć, prowadzi! Gosiewski! Gol jest do gol! Vamos a ver, Rogerio Ceni, más allá de la frontal y el golazo, golazo, golazo. 127 goles, sigue haciendo historia Rogerio Ceni, que salva los muebles para un Sao Paulo que desde luego no es que se estuviese mereciendo precisamente estar 1-0 en la Chilaver esa pelota, Argentina está ganando, se acerca Chilaver.
Toma su tiempo el zurdo. Atención Burgos, atención. Ahí va Chilaverle, entró. Libre a los 41 minutos y medio, empata el partido. Oh, it's bounced all the way and it's in. It's an equalizer and it's a goal for the goalkeeper. Descolgaba Dituro, no hay arquero, balón largo de Dituro, la pelota se va a meter al arco. ¡Gol! ¡Gol! ¡De Bolívar de la Academia! Rogério Ceni para bater. Atenção, autorizado. Rogério partiu, bateu! Gol!